Uma das imagens mais significativas dos últimos dias é a dos moradores de Kherson comemorando a retomada da cidade pelas forças ucranianas depois de terem expulsado dali as tropas russas. Kherson é uma cidade portuária no sul da Ucrânia, localizada junto ao Mar Negro e no Rio Dnieper. É o lar de uma importante indústria de construção naval e um importante centro econômico regional. Sua população, em tempos normais, era de cerca de 290 mil habitantes. A Rússia tomou a cidade no início da guerra, em março. O objetivo era anexá-la para estabelecer, através dela, uma ligação entre a região do Donbás, que a Rússia pretende incorporar ao seu território, e a província da Crimeia, mais ao sul, tomada em 2014. Os russos chegaram a realizar um plebiscito na cidade que não é reconhecido pela comunidade internacional. Mas a euforia dos ucranianos vem acompanhada de desafios que o governo terá de solucionar. O acesso às redes de infraestrutura básica e internet na cidade foi danificado nos últimos meses. O presidente ucraniano Volodymyr Zelensky afirmou neste sábado que, antes de recuar, as tropas russas teriam destruído a estrutura de comunicação, de água e de eletricidade. Em todos os lugares, russos têm o mesmo objetivo: humilhar as pessoas o máximo possível, disse ele em seu pronunciamento diário por vídeo. Porém, acrescentou: vamos restaurar tudo. Acreditem em mim. E pela determinação demonstrada na luta pelas forças ucranianas, é de se acreditar. Com o panorama internacional, Jurandir Soares.